Come on, come on! Are you ready? Fight! Yo no entiendo nada de eso. Yo no entiendo de qué está pasando. Yo no entiendo de qué está pasando. Yo no entiendo nada de eso. Let the madness begin. Você sabe que eu sou. Você sabe que eu sou. Eu não tenho medo. Eu não tenho nada a esconder.